Boa noite, família. Aqui novamente, em casa, finalizando a conclusão aqui do New Smart Slim, conforme naquele primeiro vídeo, aquele primeiro modelo, um pouco maior. Tá meio fanhoso assim, porque eu tô com a placa aqui do bruxismo para me simular. Já acionou aqui, ó. Aí, ó. Então, basicamente é aquela caixa no formato Slim. Só que ele é Wi-Fi, ainda vou conectar ele à internet. Ó, acionou de novo. Conectar à internet. E ele tem a possibilidade de colocar em qualquer parte, né? No caso aqui, para poder não incomodar a Graciele, né? Minha esposa. Eu posso colocar essa caixinha também debaixo do travesseiro. E só eu vou ouvir e vou escutar, ouvir e sentir, né, a vibração, que dá dois sinais sonoros na buzina e tem a vibração também. Então ele é um bem mais compacto, como vocês podem ver aqui, é um tamanho bem reduzido, muito reduzido mesmo. Foi até muito trabalhoso montar ele, montando ele à noite, né, depois do expediente aqui. Então aí eu tenho um quartinho da dispensa ali que virou o quartinho da solda, né? Que ali eu tenho minha bancadinha, minha lupa, minha estação de solda, então eu tenho uma estrutura bem básica, né? Para poder trabalhar com essas miniaturas, né? Não chega a ser microeletrônica, mas eu trabalho com fios menores, né? Para poder chegar nesse formato, né? Funcionou de novo, bem mais compacto. Então, basicamente, é aquele caixote grandão, né? O FET, né? Que é aquele caixote do primeiro vídeo, num formato bem mais compacto. Então, eu consigo colocar ele no peito, né? Com uma cinta, né? De batimento cardíaco, né? Ou até mesmo da GoPro, também na testa. Posso colocar também na cabeça assim. Que aí eu posso medir a musculatura da têmpora aqui, né? E uma seta. Ou até mesmo atrás do travesseiro. Então basicamente é só isso aí. Não sei se o vídeo eu vou conseguir enviar. Que ficou um pouco maior, mas se eu apertar aqui vai vibrar. Vibra de 2 bip. Beleza, pessoal? Obrigado.